Nossa, galera, eu acabei de acordar, gente, e hoje é sábado e eu vou fazer um desafio pra vocês. Eu só posso comer coisas que começam com a letra L, a letra do meu nome. Eu vejo uma youtuber muito legal e o nome dela é Luluca. E ela faz esse tipo de desafios. E esse tipo de desafio é muito legal. Eu adoro demais. E como eu não sou de desistir de desafio, eu topei fazer esse desafio quando a minha mãe falou. Então, vamos começar! Agora eu vou me trocar. Galera, olha só o que eu vou tomar. É uma delícia leite com Toddy. Mas, gente, eu tava observando aqui e não tem nada com ele, só laranja e leite. Então a gente vai ter que dar uma passadinha no mercado. Que pena. Como se eu não gostasse de fazer compras, né? Então agora eu vou tomar meu leite e eu já volto com vocês. Só leite no café da manhã. Não Só tem leite. nada. Não tem nadinha, gente. E eu vou comer meu pãozinho, meu cafezinho e já já a gente vai no Mercado! Já temos o prato principal do almoço? Sim, lasanha e linguiça. Então, Joinha. Galera, já tô aqui no mercado. E agora eu vou pegar 2 cremes de leite, porque de sobremesa minha mãe vai fazer um brigadeiro de leite ninho. Delícia, adoro. Então, prontinho. Agora a gente vai procurar um suco. você vai ver se acha uma bolachinha pro café da tarde? Vou, gente. Tô procurando. Vale marca? Vale marca. Vale? Vale. Que pena que você não pode comer chocolate, hein? É. Lacta. Liane! Mas é de chocolate. Vê se tem de morango. Vamos ver. Liane, chocolate branco. Liane morango! Uhul! Essas Liane também tem de maisena. Liane de maisena. Nossa, agora estão me dando bem. Deixa eu ver. Sorte, né? Porque lá nos docinhos você não achou nada, né? Tipo uma fine, um... Então agora vamos procurar mais coisas. Gente, eu achei mais uma bolacha. Passatempo leite. Será que vale? Claro que vale, gente. Leite, leite, leite. Vamos procurar o suco agora? Agora vamos lá. Galera. Laçute, mas aqui não tem laranja. O que que tem? Tem de maçã. Maçã? Maçã. Pêssego? Pêssego? Pêssego. Vamos ver se atrás. Acho que não. Acho que só os que estão na frente. A gente vai em outro mercado. A gente vai Não, em você quer de laranja? de laranja, gente, porque eu sou enjoada e é o único que eu gosto. Gente, agora eu vou pegar uma linguiça. Adoro. Galera, minha sorte. Eu achei. Olha só, laçute de uva. Filha, é com L, né? Eu já sei o que que você pode levar com L. Limpol pra você limpar a casa pra mamãe. Pra você ajudar a mamãe. É o seu dia de É L. o meu dia, então. É o De sonho. L. Coisas com L. É. Limpar a casa com Limpol. Tá tão caro, né? Eu Você- tenho que limpar a casa.
Galera, agora eu já estou dentro do carro. Ai, meu Deus. E eu comprei muita coisa, gente. Tinha até que bastante coisa com ele. Só senti falta de pão com ele, gente. Não tem tururu, tá. Mas ok. Eu comprei bolacha Liliane, passatempo ao leite. Bolacha Liane, passatempo ao leite, gente. E eu tava vendo se eu achava aquela batatinha Laís, sabe? Mas eu não achei. Eu comprei o suco Lalafrute de uva, gente. É Lafrute, mas eu acho mais legal Lalafrute. Comprei o suco Lalafrute de uva, gente. Muito gostoso. Então agora eu também comprei a lasanha. E quando eu chegar em casa eu gravo mais um pouquinho pra vocês. Galera, agora eu vou almoçar e olha só. Eu não vou poder comer o arroz e nem a carne. Mas ó, aqui tem a linguicinha e a lasanha, eu não sei qual que é a minha. Tem de queijo. De queijo e de carne. E de carne. De carne. A bolonhesa. A bolonhesa. Tá com fome? Muita. Você só tomou? Com leite com chocolate. Chocolate, não é com L. Não, gente, Todd. Olha só. Aí aqui eu vou tomar o Lafrute e tem um suco de laranja também. Aí eu vou tomar um pouquinho dos dois, gente. Então, quando eu estiver comendo, eu volto com vocês. Agora eu tô aqui chupando uma laranjinha de morango. Tá muito boa. Então agora eu vou terminar minha sobremesa. Ai, galera, já passou, ó, 3h30 do almoço e agora eu vou tomar o meu café da tarde, que é leite ninho em doce, bolacha Liane, pra mim mais fofinho Liliane, bolacha Liane barra Liliane de morango girafa e bolacha ao leite passatempo e leite com café. Porque quando você coloca mais leite do que café, é leite com café. Quando você coloca mais café do que leite, é café com leite. Aqui no caso eu coloquei mais leite do que café, então vale. Agora eu vou comer aqui porque deve ficar muito bom. O primeiro é o doce. Claro. Muito bom, então eu já volto com vocês. Oi, gente! Tudo bem? Eu tava só lendo um livro aqui. De mentirinha, produção. Corta. Tava lendo aqui um livro. Mas, gente, tô triste. Lívia, por quê? Porque acabaram as 24 horas com ele. Foi muito legal. Mas acabou. Mas tem uma coisa muito importante pra mim. Fazer mais dessas loucuras com M, com P, com S, com 1000 letras, com arco-íris, com tudo. Você tem que deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho, né? Então, é isso, gente. Tchau. Um big beijo.